Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal Lady Nilza. A paz de Deus, bom dia. Vou fazer uma aula diferente hoje. Conforme estão me pedindo, vou fazer a aula 39 do MSA, a lição 56 e 57, na clave de Dó. Se você estuda a clave de Dó, pega aí. Na página 77 e 78. Vamos à aula. Se você gostar, dá o like e se inscreva no canal. Lição 56, clave de Dó. É um quaternário simples. Começa com uma pausa. Então, ritmo inicial, acéfalo. Não é mesmo? Posição. Um, lá, si, do, ré, mi, um, si, do, ré, mi, ré, um, ré, mi, fá, sol, lá, mi, ré, do, mi, lá, um, lá, do, si, mi, um, lá, do, si, mi, um, do, mi, ré, sol, um, do, mi, ré. Sol, fá, mi, ré. Mi, ré, do, si, do, lá, mi, mi. Lá, um, do, si, lá, um, si, um, do, um, ré, um, mi. Do, lá, do, si, lá, um, si, um, fá, um, mi, um, ré. Um, do, um, mi, um, ré. Um, fá, mi, um, sol, um, fá, um, ré, um, do, um, mi, um, si, um, mi. Lá, três, quatro. Agora vou fazer a lição 57 na clave de Dó. É um quaternário simples também. Posição. Mi, mi, sol, do, ré, mi, ré, um. Fá, fá, sol, sol, mi, fá, mi, um. Do, mi, lá, fá. Um, si, fá, si, ré, do, um. Ré, ré, mi, do, ré. Si, ré, do, si, sol, lá, si. Do, mi, fá, fá, sol. Si, do, ré, mi, do, um. Sol, lá, si, ré, do, ré, mi, fá, sol, um. Sol, lá, si, do, ré, um. Do, ré, mi, fá, sol, um. Sol, lá, si, ré, do, ré, mi, sol. Ré, do, si, lá, sol, um. Fá, sol, fá, mi, sol. Ré, sol, mi, ré, do, um. Fá, sol, fá, mi, ré. É, do, si, lá, sol. Fá, sol, lá, si, do, ré, mi, fá. Sol, do, ré, mi, do. Três, quatro. Finalizo aqui essa aula. Se você gostou, não esqueça de dar meu like e se inscrever no canal. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo.